Fazer mais, assim. E a chama da labareda tá bem ardente. Vou fazer babyliss, né? Que deixa enroladinho. Olha os convidados especiais. A Lua. Você Sara, vai ter essa atitude com Beatriz, madura. Sara Rebeca. Gabriela. Ah, Sara Daniela. Gabriela. E esse aqui é Otávio Guilherme, como é? Guilherme Otávio da Souza Fiscarelli. Que lindo. E eu sou a Rosiane Maria Alves Bueno. Põe o Bueno por causa de mim, hein? Que nome lindo. Meu nome é Rosiane Boedo. E eu sou a Sara Beatriz Boedo. Que lindo. Quantos anos você tem? 4. Sim, ó. Não, mas sim. 10. Falaram que tá frio, não tô sentindo frio nenhum. É um dia maravilhoso, 7 de julho, ficar na história, gente. Aí, ó, todo mundo aí, ó. Já comeu pipoca, já comeu um bolo. Acabou o bolo aí? Acabou o bolo? Acabou? Quer mais? Então não posso fazer nada. Nossa! Nossa! Pegar aí, sai. Vou jogar fora dela. Não pode. Nossa! Ainda vou passar no Vai lado. apagar, Sara. Vai embora. Quero! É uma